grande problema de muitas pessoas é confundir falhanço com tragédia. E a diferença é que tu uma tragédia não consegues evitar. Não consegues fazer nada. Estavas no sítio errado, à hora errada. É azar. Contudo, falhar tu consegues evitar. Basta não tentares. E podes fazê-lo. Mas tu assim nunca vais perceber que falhar não é assim tão mal. E assim que tu percebes que não é assim tão mal, tu tentas outra vez e continuas e continuas. E sabes que mais? O processo torna-se divertido. Acaba por ser a melhor maneira de tu seres sincero contigo próprio, conheceres-te um pouco melhor e não aldrabares o processo. Ou seja, de repente recebes um contacto, olha, Londres, Timothy Dalton, James Bond, uma festa, uma coisa assim. E lá fui, todo contente, nunca me passou pela cabeça que isto é para continuar. Portanto, como eu não me levava muito a sério, e eu hoje não levo, para mim, eu estar a falar destas coisas e a imaginar o Mário Augusto, para mim é uma outra pessoa, não sou eu, portanto acho que tudo uma maluquice. Epá, a partir do princípio que isto, não, eu vou fazer isto para me divertir, vou ser genuíno, vou ser franco nas conversas, porque isto não é para continuar. Epá, e passaram já 30 anos e ainda continua. Nada se faz sem um triângulo de situações, que é muito trabalho, muito talento e muita sorte. E tem que estar no equilíbrio certo essas três. Essa equação tem que estar na medida certa, porque se tiveres muito trabalho e não tiveres talento, epá, não há maneira de... Podes gatafinhar se tiveres muita sorte e não tiveres trabalho, também não vais lá. O primeiro patrocínio, sim, a partir do momento fui campeão nacional. Fui campeão nacional de profissionais primeiro. Primeiro tive de ser o número um em Portugal na minha categoria para ganhar um patrocínio. Andaste à procura de patrocínio? E não, nem valia não a pena. O andar à procura de patrocínio não é no ringue. Pena. É no ringue? Não é no ringue, é fazer o produto bom. Porque quando o produto é bom, há sempre alguém que compra. Então faça o produto bom, demais, ou muito bom, e tu vais ver que alguém vai o comprar. Mas primeiro tem que fazer o produto. E no final de contas, lembra-te sempre disto. Há mil e uma maneiras de fazeres a mesma coisa bem feita. Basta que tenhas feeling e vontade. Se não, repara.